objetivo do Marcelo agora, no momento, pelas etapas que eu tenho visto, é a gente se dedicar mais a algumas pequenas diferenças de telemetria que a gente vem encontrando em relação a alguns profissionais, tipo do Max Wilson, que é o cara que é a volta básica nossa aqui. Cada etapa ele vem evoluindo e eu acredito que até o final do ano Marcelo deve até ganhar uma corrida ou estar mais bem no pódio, bem posicionado.